Ora, Bouro, Santa Maria de Bouro. À feira. Nunca entrei naquela igreja do mosteiro. Não, acho que não. Ou já. Faço a mínima ideia. Boa tarde. Então quem é que me vai deixar fazer uns cavalos?
Oh, meu! Isto aqui é Calcedónia? Algumas destas cabrinhas marram, não é? Elas que se enervem. Cores da urze, amarelo, roxo. É mesmo alto, fogo. Vamos lá, pega nas luvas. Eu sei, não é espigão que se chama. Poxa, desequilibraste. Sai daí. Não. Íamos malhar. Tu não imaginas o golpe de rins que dei. Olha a mão dele. Está a acabar por ser um passeio espetacular. Um tempo maravilhoso. Umas pataniscas com arroz de feijão lá no encontro. Onde por acaso encontramos quatro cavaleiros. Quatro castiços. Estavam lá umas motas, mas não, eram cavaleiros. Tinham uns cavalos lá atrás. Rota do Românico, também aqui.
a dizer que isto é o Minho. Olha que lindo. A maneira mais parola de podar as oliveiras. Estamos a chegar a Mossul, Iraque. E cá estamos em Mossul, Iraque.